Se você quer aprender essa linda pulseira usando pouco material, fazendo de forma muito rápida e com uma dica super bacana, esse vídeo foi feito para você. Olá, meus anjos, olha só, essa aqui é o nosso passo a passo de hoje. Essa linda pulseira feita com pérolas e também com essas contas plásticas maravilhosas que eu encontrei aqui no armarinho, ó. E é uma pulseira muito simples de fazer, muito fácil, tá? Facílimo. E eu dou essa ideia aqui de fecho, que é o fecho rosca, ó. Mas que você pode também usar outro tipo de fecho que você tenha usando o mesmo passo a passo, tá? O fecho não interfere em nada. E eu fiz também aqui nessa cor, nesse verde, eu fiz no rosa e fiz nesse verde aqui. Então é só você, ó, colocar as duas partezinhas, enroscar e você terá uma linda pulseira para poder você fazer, vender e arrasar. Então esse é o nosso passo a passo de hoje e eu espero que vocês gostem. Vamos lá aprender? Meus anjos, para o nosso passo a passo de hoje, eu vou usar essa conta aqui. Ela é uma conta, ó. Ela é conta plástica, porém ela parece que é de vidro, né? Ela tem um acabamento lindo. Eu comprei no armarinho aqui na minha cidade, ó. E é muito bonita. Vou usar pérolas ABS número 6, pérolas ABS número 4. Vou usar esse fecho aqui, ó, que é um fecho de rosca, tá? Mas se você não tiver, você pode colocar outro tipo de fecho, ó. Ele é aquele fecho que vem em duas partezinhas e você enrosca uma na outra. Vou usar também uma agulha número 7, ok? Então, os materiais que eu uso, todos eles são dos meus fornecedores, que eu vou deixar embaixo na descrição do vídeo. Com eles vocês encontram lindos kits para iniciantes, como esse aqui, ó, que eu uso nas minhas criações, e muitos outros materiais também, como cristais de vidro, manta de strass, pérolas craqueladas e muitas outras, ok? Então, aí embaixo na descrição do vídeo tem o link deles para que vocês possam adquirir e receber com toda a segurança em sua casa. Vamos começar, mas antes, gente, esqueci de dizer que eu vou utilizar nesse vídeo a linha Nil Nylon 60 100% poliamida, mas se você não quiser usar o nylon, ou melhor, a linha 100% poliamida, você pode usar o nylon 030, ok? Porque como é um bracelete, né, uma pulseira, então é bom que ela tem um certo caimento. E a linha Nil deixa isso, como também o nylon 35. Vamos lá? Para começar, eu tirei aproximadamente 2 metros, tá, da linha 100% poliamida. E vou fazer o início da minha pulseira. Eu coloco 3 pérolas número 4. Aí eu vou pegar uma partezinha daquela do fecho, ó. Aí eu vou colocar aqui, ó. Também na minha linha. Vou puxar, que ela tem que ficar aqui, ó. E vou colocar mais duas pérolas número 4. E vou fazer uma argolinha. Caso você não queira fazer com a pérola 4, você pode também colocar 7 pérolas número 3 para fazer essa argolinha que também fica muito bonito. Mas aí às vezes a pessoa não tem, eu preferi fazer dessa forma. E aqui eu vou dar um nozinho. Eu vou dar meu primeiro nozinho, ó. Aí eu dou aqueles. Essa linha aqui você pode até dar o nozinho sem precisar dar o nó no Biemaia. Mas eu vou dar para que quem vai fazer com nylon não fique com dúvida. Antes de dar o segundo nó, eu dou três voltinhas na minha linha, ó. Aqui eu vou dar duas porque é a linha nil. Mas você pode dar três nozinhos. Três voltinhas, opa, olha o foco, Cícero. E aí eu vou dar o terceiro nozinho. Dou uma apertadinha de leve, eu boto muita força no meu alicate e acabo quebrando as linhas. Ó,
E pronto, aqui já tá bem seguro. Essa linha, gente, ela é muito resistente, tá? Muito resistente. Corto. E aí eu vou dar uma outra volta completa dentro de toda essa argolinha aqui que eu fiz, certo? Eu vou passar por dentro, vou esconder meu nozinho, claro, né? Não posso deixar de esquecer. Ó, você esconde o nozinho que você fez. Opa, tá muito sem foco aqui. Você esconde o nozinho e dá uma volta completa dentro de toda essa argolinha aqui, certo? Ó. A iluminação hoje aqui no meu ateliê não tá legal, gente, porque vai chover, aí escurece um pouco. Ó, dou uma volta. Eu vou dar uma volta por dentro de toda essa argolinha e sair aqui, ó, nessa pérola aqui da ponta, tá? Ó, dou uma volta por dentro de toda. E eu vou sair aqui, ó, nessa pérola aqui número 4. O que que eu vou fazer agora? Depois que eu saio dessa pérola número 4 aqui, ó, veja que o fecho tá aqui no meio dessas duas, quatro, e eu vou começar a fazer a trama a partir dessa daqui. Por isso que tem que ser sempre ímpar, tá? Ou 5 número 4 ou 7 número 3. Aí eu vou colocar agora essa sequência aqui, ó. Eu vou colocar duas pérolas número 4, uma número 10 e duas número 4. Coloco essa sequência e volto por dentro dessa pérola número 4 aqui, puxo e ela vai formar isso daqui, ó. Vou voltar por dentro das duas pérolas número 4 e sair na 10. Assim. Puxo. E vou colocar uma sequência de 5 pérolas número 4. Depois que eu coloco as 5 pérolas número 4, eu volto por dentro dessa pérola número 10 aqui, ó, pelo lado contrário de onde está saindo o fio. Esse passo a passo a gente já fez em outros momentos. Ó, aí ela vai ficar desse jeito aqui, ó. Ela vai ficar assim. Você vai voltar por dentro dessas cinco pérolas número 4 aqui de baixo, ó. Essas três aqui. E essas duas aqui do lado. E vai sair nesse espaço vazio que ficou, ó. Ó, que ela tava assim, ó. Você vai preencher esse espaço aqui, ó, com uma pérola número 6. Ou, se você tiver e fica mais bonito, você pode colocar uma 5. Eu quis fazer com uma 6 porque a maioria das pessoas tem 6, ó. Aí você passa por dentro, coloca uma 6 e passa por dentro de 3, ó. E ela vai encaixar, ficar dessa forma aqui. Continua passando por dentro dessas duas, ó. E coloca outra pérola número 6. Tô fazendo bem detalhado para os iniciantes não terem dúvidas. E, ó, coloco uma 6 e volto por dentro dessas duas pérolas aqui. Ó. E olha como fica. E volto por dentro de todas essas pérolas aqui, ó, dessas três, da seis, e até sair nessa ponta. Você vai fazer isso aqui, ó. Passa por dentro das pérolas número 4, da pérola número 6, ó. E sobe até sair no meio, ó. Tem cinco, você vai passar dentro de três. Pronto, a nossa pulseira é basicamente isso aqui, ó. Ela vai ser toda formada. Opa, tem uma linha aqui atravessada e tá feio. Deixa eu tirar daqui. Pronto. Ah, eu dei uma laçada aqui, gente. Deixa eu desfazer essa laçada. Pronto. Ela basicamente vai ser toda formada por isso aqui, ó. Serão 9. Lógico que isso depende muito do braço. Eu vou fazer 9 dessa daqui,
Mas você pode fazer oito também, porque eu já testei com minha irmã que tem um braço mais fininho. Oito desse daqui fica legal. Pronto, eu fiz a primeira, vocês aprenderam. Eu vou fazer somente a segunda para você saber como é que liga uma à outra. E depois é só você repetir esse procedimento até você ter oito ou nove, dependendo do que você quiser. Depois que eu saio aqui dessa três, ou melhor, desculpa, dessa quatro aqui, você coloca a seguinte sequência. E a sequência é aquela mesma que a gente colocou, ó. Duas número 4, uma 10 e duas 4. E vou voltar por dentro dessa pérola número 4 aqui, ó. Certo? Você vai puxar e ela vai formar isso daqui. Tá vendo como é igual que a gente já fez? Você passa por dentro de duas 4 e sai na 10. Puxa, ó. E agora aqui você coloca uma sequência de 5 pérolas número 4. Depois que você coloca as 5, volta por dentro da 10, somente da 10. Fica dessa forma aqui, ó. Vou só mostrar. Quando você faz isso, fica dois espaços. Você vai voltar por dentro de todas essas pérolas 5, sair nesse espaço vazio. Você vai sair aqui. Aí coloca uma pérola 6 e passa dentro das cinco, dessas 5 pérolas aqui, ó. Essas três e depois essas duas. E encaixa essa pérola 6 aqui. Passamos por dentro das três. Agora vamos passar por dentro dessas duas aqui. Ó, por dentro dessas duas. E coloco, encaixo mais uma pérola 6 aqui e passo dentro dessas três. Ó, coloco uma, puxo e pronto, fiz a minha segunda, ó, minha segunda pecinha. Só isso. E a partir daqui é repetir isso até que você tenha no centro aqui oito. Ou 9 ou 10, depende do tamanho do braço, ok? Eu não vou fazer mais porque é o mesmo procedimento. 3, 2, 4, 1, 10 e 2, 4, passa por dentro dela e continua fazendo. Eu vou adiantar e volto com as 9 prontas para a gente poder fazer a finalização com o fecho. Pronto, meus anjos, já fiz, ó. Já fiz, tá aqui, ó, as 9. Deixa eu baixar aqui para mostrar para vocês maior, inteira. Ó, tá aqui as 9. Olha que coisa mais linda, gente, que fica. Agora nós vamos finalizar a nossa peça colocando o fechinho, o outro, né? A gente já colocou ali a fêmea, vamos colocar agora o macho para poder encaixar. Dizem que pode chamar de macho e fêmea, tá, gente? Eu não sei, não. Fica meio esquisito isso, mas vamos lá. Vamos finalizar então. Lembra que no início a gente fez a argolinha? Opa! Olha o foco, Cícero, Alencar. Gente, por que que esse foco não quer vir? Pronto. Nós vamos fazer a finalização. A finalização é igual ao início, né? Então, nós vamos precisar de 5 pérolas número 4. E a segunda parte do fecho. Como eu já tenho essa pérola aqui, ó, da ponta, vou colocar duas pérolas número 4. Vou colocar a segunda parte do fecho, a que eu vou encaixar, ó, e mais duas pérolas número 4. Certo? Ó, vou precisar dessa sequência. E volto por dentro dessa pérola aqui. E vou fazer isso aqui, ó, igual eu fiz no início. Vou passar umas duas vezes por dentro de todas para ficar bem segura, ó. E também para não ter perigo desse fecho sair daqui, ó. Vou passar por dentro dele duas vezes. E depois de passar duas vezes, sair aqui, ó. Meu fecho tá seguro ali. Aí eu vou entrar aqui para fazer o meu arremate, ó. Vou caminhar um pouquinho, certo? Ó. Posso caminhar um pouquinho aqui
Gente, eu estou usando aqui uma linha Nil na cor um marronzinho clarinho, mas se você usar um branco fica melhor ainda, tá? Ó, aí vou caminhar mais um pouquinho aqui e vou fazer. Opa! Deu uma. Deixa eu ver se dá para ser por aqui. Não, eu dei uma laçadinha aqui. Deixa eu desfazer essa laçadinha que eu fiz e volto. Pronto, desfiz, ó. E eu vou fazer o meu arremate aqui, ó. Nessa pérola aqui, ó. Aí eu vou dar uma, duas, três laçadinhas. Escondo o meu nozinho dentro dessa pérola aqui. E dou mais uma última laçadinha aqui só por segurança, ó. Venho com o meu alicate. Corto e pronto. Nossa pulseira ficou prontinha, ó. Deixa eu mostrar aqui, deixa eu baixar. Olha só como ficou linda. Você pode fazer também o conjunto com o brinco, você pode fazer também o colar, ó. E aí agora pronto, é só você enroscar, ó. Opa. Gente, eu tô, peraí. Tô com um probleminha de foco hoje aqui, mas tudo bem. E aí é só você enroscar, ó. Tô com minha mão lisa, porque eu suo muito. Ó, enroscar. E assim ficou a nossa pulseira, ó. Você pode usar outro tipo de fecho, lógico, ó. Mas ela fica muito linda, a pulseirinha. Olha que coisa maravilhosa. É realmente para fazer e arrasar. Fiz aqui a verde, que é minha cor predileta, ó. Olha que verde maravilhoso esse aqui, gente. A mesma coisa. Ela dá no meu braço, mas eu não vou colocar porque ninguém merece ver meu braço cabeludo com uma pulseira linda dessa, né? Ó. Ficou também. E ó, olha que linda que ficou a verde. Então tá aqui, ó. Duas lindas pulseiras para você fazer e você arrasar. E vender muito. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, não esquece aí de curtir, compartilhar e deixar aí um comentário bem bacana, além de se inscrever aqui no meu canal, tá bom? Um grande beijo no coração, muita paz, muita luz, muita prosperidade e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!